Oi pessoal, hoje eu vou trollar uma amiga. Deixa eu botar aqui. Vou trollar ela. Vou só apagar um negócio aqui, tá? Isso aqui não liga, é porque minha prima tá com o celular, tava com o celular dela. Legal. Só que eu estou sem gasolina. Sem gasolina. Gente, ela deve... Bora ver se ela vai cair. Para ver se ela vai cair. Gente, por favor, isso merece um like. Meu Deus, para ver se ela vai cair. Gente, ela mandou um áudio. Qual a rua que você tá? Gente, tá gravando um áudio. Eu vou pedir pro meu pai, tá? Pra ele me levar pra aí. Tô indo te buscar. Te mandei, tô esperando, bora ver. Eu vou esperar um pouco pra ver se ela chega. Gente, ela tá gravando um áudio, bora ver. Gente, ela tá caindo direitinho nessa, meu Deus. Eu acho que ela já deve estar lá já, a casa dela é perto. Meu Deus, vou esperar ela gravar aqui já. Não tô te achando. Você não tá aqui. Tô te procurando faz um tempo e não tô te achando. Você não confundiu a rua? Meu Deus, ela tá caindo nessa, meu Deus. Vamos daqui. Tô gravando, dá um oi aí pro pessoal. Tô gravando, dá um oi aí pro pessoal. Meu Deus, tá indo pro lixo, calma aí, gente. Meu Deus. Olha o que ela falou. Gente, ela mandou um oi pra vocês, tá? Tchau. Não. Calma aí. Calma aí, rapidão, gente. Tchau. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.